Mas enfim, vamos voltar novamente aí para as ocorrências policiais, porque o golpe tá aí, cai quem quer. Infelizmente, esse jargão do passado ainda se faz presente. E o homem acabou tendo prejuízo aí após anunciar a venda de uma TV de 70 polegadas. E o ex cara de pau, tá nos acompanhando, inclusive. Neste momento, nesse, nesse televisor, Alfredo Neto, capricha, tá, Alfredo? Porque o estelionatário também tá te assistindo, viu? Opa, tá lá aquela televisão de 70 polegadas, tela plana, maravilhosa na sala, aonde ele está contemplando, assistindo no conforto da residência ao ato que ele cometeu nessa semana aqui em Três Lagoas. Israel, dia primeiro. Um homem de 24 anos pretendia vender a televisão, faturar um dinheirinho, aumentar aí o rendimento, anunciou em uma rede social a venda do televisor de 70 polegadas pelo valor de 3 mil reais. Um cidadão entrou em contato com a vítima. Tentando aí comprar essa televisão. E durante essa negociação, esse golpista que estava no telefone disse que uma outra pessoa iria até a casa da vítima para poder fazer aí a avaliação do produto. E se caso fechasse contrato, essa mesma pessoa faria o pagamento para a vítima e levaria a televisão. No local, essa terceira pessoa começou a conversar com a vítima. Tanto a vítima quanto essa suposta terceira pessoa teria desconfiado da situação, acreditando que a pessoa que fez a ligação seria um estelionatário e ambos resolveram fechar acordo entre eles. Sem, sem colocar aquele rapaz lá que a gente estava falando que fez o contato pelo telefone na parada. Esse foi deixado de lado. Então, a vítima e o cidadão que foi até a residência fecharam o acordo e aquele cidadão pagou os 3 mil reais via Pix. Assim que caiu a notificação do depósito, a vítima entregou a televisão, acreditando estar tudo bem. Agora a notícia serve também como uma utilidade pública para quem está nos acompanhando. Assim que caiu a notificação do depósito, Israel, a televisão foi entregue. Só que na manhã de ontem, a vítima foi acessar aí o extrato bancário e percebeu que o depósito havia sido cancelado. O cidadão pediu o estorno para o banco e assim o banco fez. Só que como não tinha esse valor total na conta da vítima, foi retirado parte. R$ 1.500, R$ 1.700 estava praticamente penhorado, reservados assim que entrasse dinheiro na conta da vítima, seriam sacados para ser repassado para aquele cidadão que levou a televisão e assim fazer o estorno total dos R$ 3.000. Além de ficar sem a televisão, a vítima ainda ficou sem dinheiro na conta e ainda com esse valor a ser estornado caso entre dinheiro na conta dele. Foi registrado na terceira delegacia de polícia civil. A polícia está investigando o caso para tentar identificar quem é o cidadão que comprou a televisão, quem é o cidadão que ligou, intermediando essa venda, para descobrir o que aconteceu aí, se ambos estavam jogando junto ou o que houve entre eles para essa vítima tomar esse prejuízo. Então, para quem vai. Fazer a venda de algum produto, cuidado com o PIX. Só entregue o produto assim que receber o PIX e assim que cair, tente fazer o reenvio desse valor para uma outra conta antes que essa, esse golpista faça o estorno onde a, a transferência é cancelada e volta para aquele cidadão que estaria comprando o produto, Israel.